Rapaziada, ninguém entende nada. Salve rapaziada, começando mais um videozão no canal, certo? Se você não é inscrito, já se inscreve, deixa o like pesado e bora galera, aí como ficou o carrão do homem carregado, cacharia de limão, velho, você tá doido. Olha isso, mano. Você tá doido. Tá, vamos lá então, galera. Pra quem não conhece, que é o Marco Antônio, né? O Marco Júnior. Certo? O homem aí do vintão doido. Olha aí. Vamos começar aqui na traseira, galera. Olha aí pra vocês verem. Frasinha nova. Olha a qualidade desse adesivo, mano. Em alto relevo. Olha aí pra vocês verem que louco. Cada volta é um recomeço. Cima da Kicksilver aqui ficou diferenciado, hein, galera. Rápida verdura. Olha aí que top. Olha a altura disso, mano. Você tá doido. Vamos contar quantas tem de alta, mano. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9, 8 e 7. Escadinha, né, pai? Olha aí, galera. Que louco ficou, mano. Rodinha polidinha. Só dá uma retocada no preteador e marcha. Olha aí que coisa linda, mano. Famoso 1620 eletrônico, né, velho? Agora ele tá com o novo grupo aí, né? Chama, poucas ideias é o que liga, meu parceiro. Agora o novo grupo tá lançado aí. Mais um grupo, hein, galera? Poucas ideias. Chama. Ninguém entende nada, velho. Cê é louco. Aí é dos sonhos, hein, mano? Aí que coisa linda, galera. Ele tá ali resolvendo os negócios ali. Vamos ali pra nós trocar uma ideia com ele. Pra coisa, né, dar uma mostradinha na interna ali, pose. Mas tá de bonita forma, velho. Nossa senhora. Fartou a bandeirona, né? Mas tá alta, hein, mano. Olha a altura disso.
Eu tenho 1,70, 1,80. Acho que eu tenho 1,80, mano, de altura. Olha aí. Dá quase minha altura, mano. E tá no reto, hein? Tá no reto. DJ Zé Finho, o DJ Moral. Deixa o like, inscreve no canal, tamo junto, valeu, é nóis e...